Pera lá. Eu agora sou um Nuno Brandão do futuro. Para vos dizer para. Viram? Da outra vez. Diz que eu estou a falar, meu. Casa de guitarra. Também, já. Deixa o vosso grande like aqui, mano. Por favor, deixa o grande like. O que é que é ali atrás? Ah, é só a palmeira. Aquela é a Praça de Torres aqui atrás de mim. Estou aqui porque... Ok, eu vou agora deixar-vos passar aqui para o eu do passado. Então bem pessoal, eu estou aqui. Estou aqui onde eu acabei o vídeo. Porque eu ouvi... Não sei o que eu vou dizer. Não sei. Só vou ver as coisas mesmo. Essa voz só tem que ser gravada. Ih, já são 3. Já são 3 da manhã. Não está cá ninguém. Eu viro outra vez. Se vocês quiserem que eu volte lá de dia, eu volto. Só volto mesmo. Nem vai menos passar pela cabeça ir lá de noite para ouvir aquelas cenas. Só para saber, também pintei o cabelo aqui um bocado de loiro. Tenho um amigo que é o Barão Extreme. E eu também tenho o cabelo pintado. Que é aqui assim o cabelo. Aqui assim loiro. Então, eu estou muito louco com isto. Então bem, se vocês quiserem que eu fale de ti, deixem um gostei. 4 em 10 horas. E puto lá vem-me tocar. Escuta aqui. Por favor, não sei nada, Angela. Não sei nada, mano. Estou aqui então. Vou só ali que é para falar com vocês. Realmente. Aqui está muito tenso. Está a ser um amigo meu. Com certeza. Vamos, Chinoca. Só vamos passar à frente. Se vocês viram, eu estou correndo nas estradas. Só acho que vou passar à frente. Atrás do Chinoca. Dos colos. Estamos mais calmos agora.
Agora está tudo bem, está tudo bem. Felizmente ficou tudo bem. Nada aconteceu. Estou engraçado. Pintou o cabelo ontem. Só que ontem não consegui gravar vídeo. Tipo, tive bem ocupado. Tive de ir comprar as esteiras de futebol, porque eu gosto do jogador, do guarda-redes. Amanhã vou jogar em Lisboa, no Estádio da Luz. Você sabe o que é essa honra? Mano, hoje também não. Hoje só consegui apostar agora. Porquê? Porque eu também, à tarde, estive no parque, aqui. Tipo, da Moita, aqui o parque da Moita, né? E tipo. Eu moro em Lisboa, por isso. Só vim aqui passar um bocado de férias. Então eu estive lá, estive a treinar boa com o meu pai. Tenho uma casa lá em cima de férias. Pessoal, então aquele gato ali é o meu amigo. Meu amigo. Então hoje nós vamos acabar o vídeo porque se vocês quiserem que eu vá lá de dia, então já sabem, um gostei em 10 horas. Está muito bom. Então pessoal, espero que tenham gostado. Tchau!